E aí, pessoal, antes de começar a questão número 23, vamos ainda discutir 2 minutinhos sobre a 22. Bem, eu terminei de mostrar que, saltando os dias, um dia para cada ano, e esses dias a mais são os anos bissextos que eu tive dentro do intervalo, certo? Foi que você observou que você queria voltar para o dia 1º de fevereiro, sendo ainda um domingo. Então, considerei o ponto de partida domingo, 1º de fevereiro, dia zero. Tá aqui, ó. Dia zero. Primeiro domingo, dia zero. Então, eu tinha que encontrar um número que divide por 7, continuasse dando resto zero, porque eu marco o resto. Mostrei que o item C não faz sentido, porque o resto 4. Resto 4 quer dizer, então, que 1º de fevereiro de 2024, que é o item C, ó, 2024, vai ser numa quinta-feira. E o item D, 2032, o resto é zero. Resto zero para no mesmo dia, então domingo. Agora eu vou mostrar, ó. Vamos lá. Vamos pegar 2024, 1º de fevereiro de 2024. Vou fazer primeiro, 1º de fevereiro de 2004, que vai ser domingo, ó. 1º de fevereiro de 2004, domingo. Depois eu vou pegar 24, que vai ser numa quinta. E depois vou pegar 32, que vai ser domingo, tá bom? Então vamos pegar 4, 24, 32. Abrindo o calendário aqui. Pronto, essa travadazinha, mas já abriu. 2004. Ó, tá aqui. 1º de fevereiro de 2004, domingo. 5 domingos, então 29 também domingo. Começa, termina domingo. Mostrei isso aqui para vocês. Vamos para 2024. 2024. Tá aqui, ó. O dia 1º de 2024. Ó, 1º de fevereiro de 2024. Quinta-feira, como eu mostrei para vocês que ia ser. Quinta-feira. Então não serve como resposta, porque eu quero que seja domingo novamente. Então não pode ser quinta. Aí 2032. Tá aqui, ó. Domingo novamente, ó. E é bissexto, ó. Tá vendo? Bissexto. Então, domingo, 1º de fevereiro de 2032, que é a resposta. Então, acontece o mesmo calendário novamente em 2032, ok? Mostrando para todos exatamente o que nós discutimos. Muito bom, muito bom. Ficou bem legal, ó. Quinta e domingo, certíssimo. Vamos à questão de número 23. Vamos lá. O relógio de um analista adianta 30 segundos por dia. E de outro, atrasa 10 segundos por dia. Às 9 horas do dia 3 de fevereiro deste ano, eles acertaram seus relógios e combinaram não consertá-los nem mexer nos ponteiros até o próximo encontro. Alguns dias depois, eles se encontraram e verificaram que os horários marcados diferiam de 3 minutos e meio. O segundo encontro ocorreu em fevereiro, às. Questão de número 23. Vamos grifar os principais pontos. A primeira leitura para conhecer a questão. 30 segundos por dia. Adianta. E o outro atrasa 10 segundos por dia. Então, pessoal, preste atenção. Observação. Ponto bem importante. A cada dia, ou seja, um dia na realidade, eu tenho 40 segundos de diferença. Para cada dia, ou seja, em um dia, vou colocar assim, ó.
Em um dia nós temos 40 segundos de diferença. 40 segundos de diferença. Recapitulando, por que 40 segundos de diferença em um dia? Porque se o relógio de um analista, pessoal, adianta 30 segundos por dia e o outro atrasa 10 segundos por dia, no final de um dia, um está 30 segundos à frente do correto, da hora exata, da hora correta, e o outro está 10 segundos atrás da hora correta. Então a diferença entre eles em um dia agora é o quê? De 40 segundos. São 40 segundos de diferença a cada dia. Beleza? Então, primeiro ponto que você precisava sacar é esse aqui. Adiantou 30, atrasou 10, a diferença são 40 segundos. Certo? Diferença de 40 segundos. Beleza. Às 9 horas do dia 3 de fevereiro deste ano, eles acertaram seus relógios e combinaram não consertá-los nem mexer até nos ponteiros até o próximo encontro. Alguns dias depois, eles se encontram e verificam que os horários marcados diferiam de 3 minutos e meio. Então, o que é que você vai fazer agora para descobrir? Eu vou pegar e vou dividir. No caso, 3 minutos e meio. 3 minutos mais 30 segundos. Vou colocar assim, que eu consigo escrever com mais facilidade. Letra maiúscula, tá? 3 minutos e meio. Então, 3 minutos e 30 segundos. Na realidade, 3 minutos. 180 segundos com mais 30 segundos. Estamos falando então de um total de 210 segundos de diferença, certo? Em um dia, são 40 segundos de diferença. Depois de alguns dias, 3 minutos e 30 segundos. 3 minutos, 180 segundos, que é 3 vezes 60, mais 30, 210 segundos, certo? O que você vai fazer agora? Dividir. Daí, pegando 210 segundos e dividindo por 40 segundos, que é a diferença diária, eu descubro quantos dias. Então, 210 segundos dividido por 40 segundos, vamos encontrar 5, 200, resto 10. Pronto, resto 10. Então são 5 dias aqui, ó. Cinco dias. Beleza. Já facilitou. Eu sei que são 5 dias e eu ainda tenho 10 segundos. Que na realidade, esses 10 segundos que eu tenho de resto, se você concordar comigo, representa, na realidade, um quarto do dia. Por quê, Thiago? Deixa eu explicar. Quando eu tenho a conclusão inicial de que em um dia são 40 segundos de diferença,
Ao trabalhar com 210 segundos e dividir por 40, eu descubro 5 dias e ainda tem o resto 10 segundos. 10 segundos representa o quê de 40? Um quarto. Então, eu ainda tenho um quarto do dia. Nesse caso, um quarto de 24 horas, não é isso? Já que um dia tem 24 horas. Então, estamos falando de 6 horas. Então, na realidade, se você quiser ser bem coerente e exato com os valores, eles se encontraram 5 dias depois e 6 horas, 5 dias e 6 horas depois do primeiro encontro. Então, vamos fazer isso. Se nós saímos às 9 horas do dia 3 de fevereiro, com mais 5 dias, sai de 3 de fevereiro e chega em 8 de fevereiro. A única opção que tem dia 8, o item A. Mas se por acaso eu tivesse outras opções com dia 8, aí você teria que verificar as horas. Estamos falando de 6 horas a mais. Então, se eles se encontraram às 9 horas, com mais 6 horas, 15 horas. Então, 15 horas do dia 8. Resposta correta, o item A. Aí. Não chega a ser uma questão muito difícil. Tendo um pouquinho de paciência e tato, você conseguia resolver. Certo? Talvez a parte mais difícil. Observar que a diferença diária era uma diferença de 40 segundos. 30 porque um adianta e 10 porque um atrasa. Então, são 40 segundos. Quando eu descubro que eu tenho um total de, nesse caso, de 3 minutos e 30 segundos, descubro que são 210 segundos, vou dividir por 40 para saber exatamente a quantidade de dias completos que nós tivemos. Então, são 5 dias completos. 5 dias. O que já é suficiente para responder a questão. Porque 3 de fevereiro com mais 5, dia 8. Dia 3, com mais 5, dia 8. Só que eu ainda tenho 10 segundos. 10 segundos representa um quarto de 40. O que me leva a concluir que eu tenho um quarto de um dia. Por causa dos 10 segundos. Um quarto de um dia, um quarto de 24 horas. São 6 horas. Então, se o encontro acontece às 9, então eu tenho que passar mais 6 horas, tenho que somar mais 6 horas. Chegamos em 15. Então, são 15 horas do dia 18. Beleza? Às 15 horas do dia 18, o novo encontro aconteceu. Graças a esse 5 e esse 6. Muito bom. Questão de número 24. Certo dia, ao observar o calendário, João disse, nesse ano, o domingo de Páscoa será no dia 24 de abril. O dia 12 de abril do mesmo ano cairá numa... Ah, 24 é mais tranquila, 24 está muito agradável. Observe que a 24, a única parte importante é ele sinalizar que 24 de abril, por se tratar do domingo de Páscoa, vai ser um domingo, claro. Aí você descobre agora facilmente o dia 12 de abril do mesmo ano. Monta aquela gradezinha para facilitar. Deixa eu puxar. Pronto. 24 de abril, domingo. Montando aqui o mês de abril. O dia 24 de abril, domingo de Páscoa. Janeiro, fevereiro, março, abril. Abril, 30 dias. Então, 29. Na verdade, 24, né? Isso, 24 de abril, domingo. 17, 10, 11, 12, 13,
14. Pronto. Ele quer 12 de abril. 12 de abril, terça-feira. Terça-feira. Então, 12 de abril, terça-feira. Resposta, bem de bola. Deu certo? Foi uma questão bem mais simples, uma questão sem muito problema. A grande sacada era encarar o dia 24 como domingo. E rapidinho chegar no dia 12 de abril. Tiago, não vai somar, dividir por 7, botar o dia que é o ponto de partida, que é o dia zero? Não, pessoal, nesse caso não precisa. Observe que se fosse um intervalo bem maior do que esse, aí sim eu ia contar o número de dias, ia colocar o ponto de partida como dia zero, ia ver o resto, ver qual foi o dia da semana que parou o resto e chegar na resposta. Como eu já fiz aí umas 10, 15 questões. Agora, nesse caso, não tem necessidade, pessoal. Se você está com 24 de abril e o cara quer 12 de abril, vamos lá. 24 de abril, domingo. Foi o que ele me deu, domingo de Páscoa. Fui e voltei. 7 dias, 17, mais 7, voltando, 10. Então, 11 vai ser segunda, 12 terça. Então, vamos parar na terça-feira, que é a resposta. O dia 12 de abril desse ano, terça-feira. Então, 12 de abril do mesmo ano, terça-feira. Bem de bola. Beleza? Não vamos procurar confusão onde não tem. Se a questão é simples, resolva e vamos para a próxima, tá bom? Questãozinha light, vamos para a próxima. B de bola. 24, B de bola, 25. Vamos lá. Três irmãs brincavam no jardim quando a avó apareceu e perguntou: que dia é hoje? A mais nova disse: ontem foi quarta-feira. A do meio disse: hoje não é sexta. A mais velha disse: amanhã será sábado. Sabendo-se que uma das crianças mentiu e as outras duas disseram a verdade, o dia da semana em que essa história ocorreu foi. Uma questão mais racional do que realmente de calendário. Falou aqui em dias da semana, eu acabei colocando, mas você consegue resolver usando aquela parte de investigação. Sabendo que uma das meninas mentiu e as outras duas disseram a verdade, o dia da semana em que essa história ocorreu foi. Vamos descobrir. Descobri agora. Considerando hipótese de número 1, melhor maneira é essa daqui, pessoal. Ó. Hipótese de número 2. Hipótese de número 3. O que é que eu vou fazer? Eu vou simplesmente montar as possibilidades. Como eu estou te falando, é a melhor maneira, o melhor raciocínio. Porque você transforma a questão em uma estrutura bem organizada. Por exemplo, sabendo que apenas uma mentiu, vamos colocar a primeira falsa, a segunda verdadeira e a terceira verdadeira. Vamos ver se dá certo? Vamos lá. Pronto. Essa é a primeira hipótese, certo? A primeira está mentindo, a segunda está falando a verdade, a terceira está falando a verdade. Beleza. Isso é verdade, ó. Leia, a do meio fala: hoje não é sexta-feira, então é verdade. Hoje não é sexta. E, pessoal, a terceira fala a verdade. Amanhã será sábado. Ora, se for verdade que amanhã será sábado, hoje vai ter que ser o quê? Sexta. Mas essa disse que não é. Então, pessoal, a nossa primeira hipótese já está furada. A primeira hipótese não pode ser usada. Temos uma contradição. Como, Tiago, uma contradição? Foi rápido demais. Eu vou explicar de novo. Ó, uma mentiu e duas falaram a verdade. Se eu considerar a segunda falando a verdade e a terceira falando a verdade, veja, a terceira diz: amanhã será sábado. Verdade. Sabendo que amanhã será sábado, hoje tem que ser o quê? Sexta-feira. Só que a do meio também fala a verdade. E
E ela diz o quê? Que hoje não é sexta. Como é que pode hoje não ser sexta, que é verdade, e amanhã ser sábado, que também é verdade? É um absurdo, porque amanhã sábado implica dizer que hoje é sexta. Então, temos um absurdo. Se essa possibilidade não deu certo, vamos testar uma outra. A primeira fala a verdade, a segunda mente e a terceira fala a verdade. Vamos lá? Leia apenas o que for verdade. Não interessa se for falso, não. Vamos ler o que for verdade. Ontem foi quarta-feira. Isso é verdade. Então, deixa eu colocar aqui. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Pronto. A primeira proposição é verdadeira. Ontem foi quarta-feira. Então, deixa eu colocar aqui. Ontem. Aqui. Ontem foi quarta. Essa daqui, ó. A 3 é verdade. Amanhã será sábado. Então, amanhã será sábado. Pronto, ó, amanhã sábado. Se você colocar amanhã sábado, automaticamente, o hoje vai ter que ser o quê? Sexta. Claro, né? Amanhã sábado é verdade, amanhã será sábado. Então, hoje sexta. Mas se hoje for sexta, ontem foi quinta. E não quarta, como diz a primeira. Portanto, mais uma contradição aqui. Como é que pode ontem, quarta, e amanhã será sábado? Não tem como. Então, se o dia que nós estamos procurando, que no caso for sexta, amanhã tudo bem, vai ser sábado. Tá certo. Mas ontem, quinta, e não quarta, como foi dito. Se essa hipótese também não deu certo, vamos testar a última hipótese. A primeira falando a verdade, a segunda falando a verdade, e a terceira está mentindo. Pronto. Mais uma possibilidade. Observe que eu coloquei a primeira mentindo, não deu certo. A segunda mentindo, não deu certo. E agora a terceira mentindo, que com certeza vai ter que dar certo. Então me diga as proposições verdadeiras. A primeira e a segunda. Vamos lá? São as duas proposições verdadeiras. Vamos. Primeira e segunda. Ontem foi quarta-feira. Certo. Então, quarta, ontem, tá aqui. Ontem. Quarta. O que me leva a concluir que hoje tem que ser quinta. Pronto. Hoje tem que ser quinta. Aí ontem, sim, quarta. Tudo bem. Mas a segunda também fala a verdade. Ó. A segunda tem um vizinho aqui, então a segunda está falando a verdade. O que ela diz? Hoje não é sexta-feira. Realmente, ó, hoje é quinta. Bateu? Bateu. Então pronto. Se você estiver trabalhando com o dia de hoje como quinta, você nesse momento consegue notar que a primeira é verdade, que ontem foi quarta, bate, e que hoje não é sexta. Realmente, hoje não é sexta, é verdade. E vai ser falsa a última, quando diz amanhã será sábado. Tá falso. Amanhã sábado? Não. Amanhã vai ser sexta. Aqui, ó. Amanhã sexta. Pronto. Amanhã. E a questão quer saber em que dia aconteceu essa conversa. No caso, quinta-feira, 25 de dado, quinta-feira, tá aqui, ó, 25 de, hoje, quinta-feira, legal, questãozinha tranquila, trabalho com as três hipóteses, coloco na primeira falsa, segunda falsa, terceira falsa, montei duas com contradição, então a última foi a correta. Se teve alguma dúvida, volta um pouquinho, e assiste novamente o vídeo, vendo a explicação da hipótese 1 e a explicação da hipótese 2. E eu estou falando agora mais devagar, pessoal, porque eu estou ficando um pouquinho mais rouco, você deve estar notando. Então, para explicar...
com mais cuidado, porque senão se eu falar muito rápido você não entende. Muito massa. Hoje quinta. E aí, pessoal? Tudo certo? Então, vamos, fechamos a questão 25, dedo dado. E já vamos pensar na questão número 26. Mais uma questão de raciocínio lógico. Essa tudo bem, não vai precisar montar calendário, montar nenhuma estrutura excepcional, certo? Faça 26, que no próximo vídeo já começo com ela, com calma, para não explicar correndo. Tranquilo? Então, forte abraço, tudo de bom e até daqui a pouquinho. Até mais.